lançando granada! Rodada perdida. O inimigo eliminou nossa equipe. Rodada bem sucedida. Equipe inimiga eliminada. Aquela famosa jogada onde todo mundo pensa que eu tô em cima da 2 da ligação. Posso. Boa, azul. Linda demais, Felipe. Parabéns. Obrigado. Isso daí é pra nego que fica denunciando os outros, achando que eu sou camper. Enquanto eu tô fazendo estratégia, para de ficar denunciando no chat, beleza? Lixo. Aprendo. Turn down for what? Ah, L. Pariu, mano. O nego tá apelando feio. Muito bom. Equipe inimiga eliminada. Missão cumprida. Henrique. Beleza. Trilho. Nossa, trilho. Trilho. Porra, puta trilho. Porra!